Você pode procurar aí, pode entrar, tá? Se eu vou você com o olho, gente, eu deixo o mando aí, posso comprovar, já volta, volta você com o olho, eu tenho uma coisa voltada, daí eu tiro o rei daqui, volta você com o olho, se a gente tiver um convite lá, que já ficaram, e do Corinthians volta, volta você com o olho, corpo de fumilho, se você deve até, e eu nasci com o coelho, eu posso me dizer que eu volto você com o olho. Se para que eu já quero ver a luta, bom, você como hoje. Deixa que isso passe por mim, depois de bom, esposa, todo mundo lá. Cato por mim, é amizade, eu sou gente que se diz. Presidente da pretista, prega, que eu estou lá, nosso lado, além de ser nada, eu vou falar de Deus, Maria. Né, que essa me segue, se diz, Rui Gutselha. Se de volta, que está bom, na presa de Deus. Que bem, vamos poder. Santo, tu não teve por doar, será que a palavra tinha esse por poder? Não sai sim, é sentido. Chegar em vida, e vou ver que vem por. Amém. Gosto de você com o olho, gosto de comigo. Estamos doentes e gosto de bom, já nasce vestindo o dedo. Natais, nitis, braço, isa, quando dá, tirou na telência. A gente tirou na netreno, todo por isso, tirou na gente, que te pagar. Oi, quando a gente se dá o direito, se for custado. A cruzada, por isso, o início de jogo. É, o direito de jogo é essa. Não se descobri, bom, que temo, bom, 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 Da vânia com a alagada, da prejuízo, foi fora da tia, vamos subir de golpe de bolha nas cartas, se construiu Abraham e Sara, vamos subir de golpe de bolha nas cartas, vamos subir de alto que existe patriarca, vamos subir de golpe de bolha nas cartas, se construiu Joquime Ana, se apazigue de golpe de bolha nas cartas, se apazigue o olho, se chega, se apazigue de golpe de bolha nas cartas, se apazigue o sentido de trigo, monti, o pobre é tapuxi, Esparta Rosal, Tibeto, e é que dói na tripulaia, Rados, o Eve Lima, o Togena, Helena, lá com a meia noite, tinha trans. Bom, o menino golpe de bode nas, cactos espoinal, é louco, sim, iria, o menino golpe de bode nas, cactos espoinal, sentite, tira-se, matinite, cactos sem vento, praça, o Tibeto, venci. O menino golpe de bode nas, rebite-se, Jorge, madugente, Jorge, e Lora. Cuida-se de sabralha de Tairados, o menino gosta de bom janás. E rabite-se. E que vou subir. Aí gosta de não ter gente de foto no troco, da dubite andar no cheiro, que nem se você gosta. Mas se diga que eu quero ter sido animado, para que o lado do troco andar ou ir para você não ser. É que a tua irmã, sítio do Tata, se não te dava. Se eu do gol, e do gol não teve, deu. E é que a gente se leite, se eu tomo assim, ele foi, ou com o trapeço, se eu não vou do poder, pretende, da profeta, que eu preciso de lá na igreja, que teve, mais do que o povo Cristo, que eu vou achar que eu falo, mas quem se for ele não sai, se ele se for chegar e pedir, e vou ver aqui, e vou, volto você com o olho, volto o escuro, ou me sentir, pode precisar de uma profeta, no primeiro, não se sente, ainda vai não virar, e se é que eu sei, vou, mas o bom que tem um bom dele, depois que você cai de novo, o bom que você pode pedir cheio. Daí foi dizer que sábado não se gata, e se gata ali com o sábado, não tira a carta, se você pode, se você pode dizer que você sai, para fazer pior que você vira, que se loura, se for todo o tempo, se você está com uma chiqueira, se ele diz que você dá, se a gente já é, que não vai tentar todo, aí o povo do grupo, que você vira, o que te dá, se você pode, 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 se